vou limpar ali. Olha, pessoal, como tá limpinho. Eu limpei tudo, agora eu vou colocar as coisas aqui. A memória do meu celular é pouca, não é muito. Eu vou colocar tudo aqui na geladeira e vou mostrar como ficou, tá, pessoal? O vídeo não ficar muito longo, que eu ainda vou limpar lá o banheiro pra mostrar pra vocês também, tá? Ó, pessoal, coloquei as carnes aqui é gelo, aqui é linguiça, aqui mais leite, aqui é um arroz ali que eu deixei, aqui é salsicha empanada, coloco nessas vasilhinhas, e tá assim, aqui tá as verdurinhas, precisando comprar mais verdura, aqui tá assim. E eu limpei a geladeira, eu vou fechar, né? Ligar ela. E agora vamos limpar lá o banheiro e vou mostrar pra vocês. Olha, pessoal, terminei de limpar a geladeira, agora eu vou limpar esse banheiro. Tá assim, essas coisas aqui. E vamos lá, né? Dar limpada nesse banheiro.
Olha, pessoal, limpei ali, aqui, ó, limpei aqui. Assim, aqui não tem um pano de colocar aqui ainda aqui no banheiro. Deixei a pia assim. Tirei esse pano aqui que eu tava enxugando, deixei essa vasinha assim. Então o chão todo limpinho, o cesto ali. Vou mostrar meu banheiro também que eu limpei. Só não gravei limpando meu banheiro. Vim gravar aqui, mas vou mostrar pra vocês. Olha, pessoal, eu limpei ali. Aí eu limpei as paredes também. Coloquei essa toalhinha aqui de rosto. Aí assim, ó, coloquei aqui o cesto. Aqui é cesto de roupa suja. Aí eu limpei aqui a pia, sempre eu deixo um baldinho aqui. Olha o estado do meu cabelo, pessoal. Mas e assim, tá um calor aqui na minha cidade, menino. Aí eu limpei o espelho. Aí ficou tudo bem limpinho. Tá vendo? Aí assim, ó. E aí, olha, pessoal, tava aqui faxinando o banheiro, aí eu limpei a geladeira e vim mostrar aqui pra vocês. Agora, terminei agora de faxinar, né? Aí vim mostrar aqui o meu almoço. Cuscuz. Feijão de arranca. Aquele feijão temperado que a gente faz de arranca. Aí aqui um macarrãozinho. Fiz pouco macarrão. Arroz, que é temperado com leite. Aí fiz essa carne torrada aqui, ó. Aí tá aqui o meu almoço. Coloquei as vasilhas aqui pra gente almoçar. Vou trazer o suco. Suco de maracujá. Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês gostem, tá? Se vocês gostarem, compartilha aí para me ajudar, tá? E é isso aí. Um abraço para todos. Fiquem todos com Deus. Tchau.